Fala aí, meus manos, tudo beleza com vocês? Hoje eu trago pra vocês aqui Code Geass para o Scooby-Doo First Fragment. Então, deixa eu mostrar aqui a vocês qual roupinha nós temos aqui para isso. Aqui é para colocar os códigos. Aqui nós temos essa roupinha aqui, várias roupinhas aqui que nós ganhamos ao decorrer do jogo que a gente tem que comprar aqui, tá ligado? Aqui ó, tem todas as roupinhas que nós conseguimos. Só ficou sobrando um pouco, né? Porque ficou me faltando ali biscoitos Scoobies. Mas consegui bastante roupinhas aqui. Comprar bastante roupinha com biscoitos Scoobies que eu tinha em mãos, né? Faltou esse personagem aqui. Comprar esse personagem. Esse outro personagem aqui. O lobinho, né? Aí não tá. Não tem. Isso aqui eu vamos. Aqui, deixa eu vir aqui. Pra mostrar aqui a vocês. Nossos troféus. Os monstros, né? Mostrando aqui que nós zeramos já o jogo. Vocês vêm aqui em extra, beleza? Extra. Code Geass. Code Geass. E vamos colocar os códigos agora. Qual código nós temos que colocar? Vai ter cinco códigos dos cinco personagens, né? Vamos colocar primeiro o da Daphne. Vocês colocam dois. 8, 3, 9. Conseguimos um código. Uma roupinha, né? Quer dizer? Agora, o código do Fred. 4, 8, 2, 9. Do Scooby-Doo, né? Agora, 1, 5, 8, 5. O do Fred não pegou? Pera aí. Eu coloquei alguma palavra errada. 4, 8, 2. Pronto, pronto. Agora foi. Agora do Salsicha. 3, 7, 2, 6. Da Velma. 6, 5, 8, 8. Pronto. Bora ver agora se a gente conseguiu. Tomes. Pronto, aqui, ó. O Scooby-Doo, egípcio. O Salsicha índio. O Fred cavaleiro. A Daphne karatê, né? E a Velma aqui, mas a gente tem que comprar, né, velho? Eu tô sem moedinhas pra comprar, cara. Mas tá aí, né, pessoal? Desbloqueamos aqui os outros trajes. Fiquei sem biscoito Scooby porque eu comprei. Eu decidi comprar aqui tudinho, né? E fiquei sem biscoitos Scoobies. Então, pessoal. Tá aí, ó. A roupinha, fiquei sem dinheiro, mas tá aí, libera. Se vocês tiverem a quantidade certa do biscoito, desculpe, vocês compram, beleza? Mas tá aí, ó. Vocês colocam os codiguinhos que eu coloquei aí, beleza? No vídeo. E vocês já conseguem liberar esses trajes aqui, ó. Beleza? Atualmente só tem esses trajes, né? Não tem mais nenhum. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Obrigado a todos que assistiram esse vídeo. Um super abraço. Falou.